pandemia, pra gente aqui, a gente tá de camarote. Não é não, Gabriel? É isso aí. Olha, irmão. Sim, carioca. Eu fiz pela conscientização dos nossos políticos e não pela politização da tragédia das pessoas. Nós estamos importando doentes lá de Manaus para cá para Brasília, por consequência dos governos inconsequentes que estão aí. A vacinação era para ter começado há muito tempo. O Reino Unido já está vacinando há mais de 20 dias. E nós aqui, nós estamos engatinhando com a vacinação. Quer dizer, nossos políticos estão brincando com a tragédia dos outros. E sempre que eu reclamo é isso aí. Eles estão politizando a tragédia das pessoas. Pessoas morrendo e eles fazendo política em cima da tragédia das pessoas. Então, para que todos tenham consciência que o ser humano, a vida é mais importante. Então, por que que não vacina? Essa Anvisa aí fica criando política em cima da autorização de vacinar as pessoas. Isso é uma covardia. Nós estamos importando doentes lá do Amazonas para cá. Mas era, as pessoas têm que viver. Mas não tinha que transferir esse negócio de Estado, não. O negócio de transferir de Estado, paciente para Estado, é política. É política safada, sem vergonha, fazendo essa coisa. O Estado lá, que é o que nós temos a Zona Franca de Manaus, que é um polo industrial gigantesco. O Estado do Amazonas não é pobre, mas os políticos fazem o Estado ficar pobre. Eu não acredito.